Seguimos com jogos escolares nas cidades de Socorro, Lindóia e Águas de Lindóia. E olha, hoje nós teremos jogos de futsal, basquete, handball, vôlei e finais de tênis de mesa e xadrez. Acompanhe! Galera, essa Rebeca Schuckmann do Colégio Objetivo de Ribeirão Preto, ela deu um baile em mim agora jogando xadrez. Eu tive a oportunidade de jogar com ela. Ela ganhou aqui o primeiro lugar, mas de mim ela ganhou mais fácil. Rebeca, conta pra gente qual é aí a estratégia pra ganhar um bom jogo de xadrez. Bom, cada jogador tem a sua estratégia e geralmente nem todos falam. O que eu posso dizer é que a gente usa muita concentração e dependendo da posição a gente muda a nossa estratégia. Fala um pouquinho pra mim do jogo, o que você achou da sua adversária, do jogo? Todos os jogos, eles são difíceis. Cada um pouco mais difícil, um pouco mais fácil, mas tem que dar duro em todos os jogos. Galera, em São Paulo, o professor Sérgio ganhou do Colégio Amorim, que é uma grande equipe, de um placar disputadíssimo. E vai conversar agora com a gente. Professor, na etapa de Lindóia, tem equipes fortes também? É, a gente considera todas as equipes que chegam aqui muito fortes, porque a etapa é eliminatória, então um deslize te elimina do torneio. Então todas elas são muito fortes. A gente tem que tomar um cuidado enorme e jogar como sempre. E a estratégia de jogo continua a mesma ou muda um pouco? Não, não muda. Eles têm um padrão já característico de jogo que a gente não pode mudar agora, porque caso eu mude, de repente pode dar alguma coisa errada e não tem como voltar atrás. E a confiança do time nessa etapa, professor, como é que tá? Extremamente confiante, com bastante garra, bastante vontade de disputar mais uma vez a vaga e levar o nome de Estado de São Paulo no Brasileiro. Música.